O ministro da Defesa, Paulo Sérgio Nogueira, foi hoje ao local onde os votos serão contabilizados no Tribunal Superior Eleitoral. Essa visita foi um convite do ministro Alexandre de Moraes. A repórter Mara Mendes tem as informações. Oi, Rafael. O ministro da Defesa estava com representantes da Ordem dos Advogados do Brasil, da Controladoria Geral da União e de partidos políticos. No fim da visita, o ministro Alexandre de Moraes voltou a afirmar que o sistema eleitoral brasileiro é transparente, auditável e pode ser fiscalizado. É com você, Rafael. Corujão do Fazendão, que atravessa toda madrugada comigo, tô aqui te esperando. Quando a gente obrigada, fala agora Fê. De Fazenda, não tem como não falar de Fazenda News. Aqui tem convidado afiadíssimo. Tem uma galera ali muito diversificada, né? Você não perde um detalhe de tudo que tá rolando em A Fazenda 14. Não vai levar pro coração. Tá valendo 1,5 milhão. A Fazenda News, aqui na Record News.